Vou acionar agora a Camila Rodrigues, está trazendo aqui uma outra preocupação. Várias cidades aqui no estado de Goiás já cancelaram festa de carnaval por causa de Covid e por causa de dengue. E a Camila vai falar de dengue, viu? A morte de uma adolescente de 16 anos por conta de dengue alertou mais uma vez sobre o risco da doença. A região norte ali parou, né? Chamou muita atenção. Uma menina muito jovem, uma menina bonita. Não é essa aí, essa é a entrevistada da reportagem, viu? Essa aí não é a menina que morreu, não. Essa menina ali é a entrevistada da reportagem. Mas a moça que morreu, uma menina muito bonita, jovem, tinha a vida inteira pela frente, morreu vítima de dengue. E isso acabou chamando a atenção. A Camila, inclusive, está acompanhando uma equipe da saúde de Goiânia, fiscalizando casas, porque o sinal de alerta já está ligado, né, Camila? Boa tarde. Exatamente, Aloares, acende muito o alerta, inclusive o estado de Goiás todo já está em situação de emergência. Boa tarde para você, para quem está acompanhando a gente. Goiânia ainda não está nessa situação, mas como foi declarado situação de emergência em todo o estado de Goiás, as ações foram intensificadas. Nós estamos, inclusive, acompanhando neste momento uma ação aqui de visitação nas casas dos moradores aqui no Jardim Novo Mundo. O pessoal, vou pedir para o Carlos Martins mostrar para a gente, que o pessoal está entrando aqui na casa do seu Joaquim Francisco, que abriu as portas aqui para a gente, para receber também a equipe do pessoal da saúde de Goiânia. O Jadson tá aqui, da Moreira também está aqui, para falar para a gente um pouquinho sobre essas ações que foram intensificadas e a importância também desse trabalho que está sendo realizado. Jadson, é fundamental esse trabalho aqui dos agentes de saúde, mas da população ainda mais, porque 80% dos criadouros estão dentro da casa das pessoas, né? Boa tarde para você. Boa tarde aos telespectadores. Então, é importante a população receber bem o agente de saúde, ele vai estar te orientando, eliminando possíveis criadouros e também pode salvar, inclusive, a sua vida. É importante, nesse período agora que nós estamos, período de chuva, estiagem de alguns dias, então diminui o tempo que o mosquito vai se tornar adulto e vai estar infectando. Então é importante a população tirar, assumir a responsabilidade, tirar aí 10, 15 minutos por semana, fazer a sua vistoria, eliminar tudo aquilo que é passível de acumular água do seu imóvel, seja ele residencial, comercial, na sua comunidade, porque o que acontece? O poder público está previsto para passar a cada 60 dias. Então nesse intervalo, você, enquanto cidadão, nós temos que assumir a responsabilidade e fazer o trabalho que é primariamente responsabilidade do cidadão. E aí, Olores, lembrando que a gente vive, né, o nosso clima, ele é muito favorável à proliferação da doença, né, porque chove, enche os recipientes de água e, ao mesmo tempo, a gente tem um clima mais quente, então ali é propício mesmo, é uma situação muito favorável para que esse mosquito possa se reproduzir, né, já? Isso, hoje, como está o tempo hoje, em torno de 8 a 10 dias no máximo, nós já temos mosquitos voando. E numa situação comum vai até 15 dias, 16 dias. Então o tempo está muito propício, os índices são alarmantes, a cidade de Goiânia está com o alerta ligado e a população tem que assumir essa responsabilidade e eliminar todos os criadouros dentro dos seus imóveis. Nós já estamos com ações programadas para trabalhar com os acumuladores, as reciclagens, os terrenos baldios também, nós vamos estar intensificando as ações nesses locais também que são criadouros importantes. Agora, Jato, explica pra gente como é que é feita essa visita, como é que é feita a escolha também dessas casas, vocês dividem também por setores, além dessas visitações também há outras ferramentas também, estratégicas também para coibir essa situação? Então, hoje nós temos 800 agentes de combate a endemias que eles estão em todas as regiões de Goiânia. E nós estamos dando preferência justamente para as áreas com maior índice de infestação e o maior número de casos notificados. Então nós temos algumas ferramentas hoje que a gente quer, que são as armadilhas, que elas foram instaladas em pontos estratégicos de Goiânia e nós temos notado uma redução de mais de 60% nesses bairros onde essas armadilhas foram instaladas. A gente está andando aqui agora, o Loares, no corredor aqui atrás, porque os agentes, eles vão fiscalizando tudo, né? Eles entram nas casas, olham principalmente o quintal, olham dentro de casa também, muitos recipientes que as pessoas às vezes colocam a flor ali na mesa também, eles são todos verificados. E é muito importante que você de casa, que está recebendo a visitação, deixe esse agente entrar, fazer o trabalho dele, fazer a fiscalização e que você também tenha essa conscientização de tirar, como o Jadson disse, 10
10 minutos ali que você tira do seu dia, da semana, você consegue fazer essa fiscalização certinha ali. Aqui, inclusive, não foi encontrado nada, né, pessoal? Não encontrou? Vem aqui, seu Joaquim, conversar comigo. Que é um exemplo, né, Olá? A gente tem que mostrar justamente. Não encontrou nada, ou seja, o senhor está certinho, tem essa preocupação também. Boa tarde para o senhor. Boa tarde. Eu preocupo com a saúde, por causa que a pessoa doente não está com nada e vai. E o hospital não atende muito bem, não. Quem não tem, como é que fala? Plano de saúde. Plano de saúde. O senhor preocupa também com a vida do senhor, com a vida do com vizinho? Com a vida também. E de quem entrar aqui também. Você viu como é que está? Limpinho. Limpinho. Eu faço café e depois já pego a vassourinha aí, que é duas vassouras. É esta aqui e aquela outra de paia, para poder puxar o cisco. Entendi. Muito obrigada pela sua participação. Parabéns pro senhor, viu? Ó, nota 10 do pessoal aqui. Loares, até agora, ó, 3 mortes registradas em todo o estado de Goiás. Goiânia não registrou nenhuma morte. São mais de 500 casos, né, Jadson, que a gente está verificando agora. A última atualização é da semana passada. Mas vocês já estão nessa expectativa ruim de que possa acontecer uma epidemia. Isso, assim, todos os índices nos mostram que vai haver um aumento muito grande nas próximas semanas, né? Devido ao tempo e a todos o trabalho de campo que é feito, a quantidade de foco que nós estamos encontrando, muito mosquito na cidade. Então, se a população não nos ajudar nesse sentido, a tendência é que esses casos aumentem e muito. E aí, Loares, o Jadson estava me explicando uma situação de que, agora no carnaval, o pessoal vai festar em outras cidades que já estão com a epidemia e voltam doentes para cá, ou seja, acaba inflando o sistema de saúde dessas outras cidades que não têm, por vezes, a epidemia, né? Isso, então nós temos várias cidades turísticas que estão em situação de emergência, vão ser visitadas pela população goianiense e, infelizmente, vai voltar muita gente contaminada. Com a quantidade grande de mosquito que nós temos, a tendência é que aumenta ainda mais depois do carnaval. Lembrando que essa é uma doença evitável, né? Que parte aí da nossa ação. Oi, Loares, pode perguntar. As pessoas estão mandando mensagens aqui, cobrando o tal do fumacê. Eu queria até que o Jackson explicasse pra gente. Eu falei isso aqui, né? Só se é verdade isso, né? Pra até confirmar ou não o que eu falei aqui na semana passada. O fumacê só vai matar os mosquitos que estão voando e junto mata abelha, mata tudo isso. Ou seja, o foco é combater o nascedouro, né? O lugar onde os bichinhos estão proliferando, né? O fumacê, o pessoal está perguntando de casa para o Loares, como é que ele está funcionando, se está funcionando, e reforçar que ele mata os mosquitos já adultos, né? Os criadouros, eles continuam, eles permanecem. Então é importante, para quando vai se combater o mosquito Aedes aegypti, é o trabalho focal, que é o trabalho que o agente está fazendo, eliminando os criadouros, e onde tem número casos notificados, aí a gente aciona a equipe que vai com a bomba costal fazer a nebulização, matando o mosquito adulto que já está contaminado. Mas primariamente é necessário a gente eliminar os criadouros. O fumacê é simplesmente um complemento para matar o mosquito adulto que já está contaminado. E para eliminar criadouro é essa vistoria, esse trabalho minucioso, clínico mesmo, de você olhar e tirar aquela água parada. Isso, é ter todo o cuidado, é um vaso de planta, é uma tampinha de garrafa, é uma lata, é um jarro. Então tudo aquilo que é passível de acumular água, ele pode se tornar um criador do mosquito. Calha, nesse período agora, tem que estar atento, limpar, verificar se não está acumulando água, não está ficando água parada, retirar. Piscina também, a gente tem um problema muito grande em Goiânia. Piscina, mesmo que estão sendo tratadas, eu não sei se eles estão colocando a quantidade correta de produto, a gente tem encontrado foco nesses locais, caixa d'água mal tampada, assim, então todo tipo de reservatório, ele vai se tornar um criador do mosquito se a gente não tomar todos os cuidados. Jadson, inclusive, vocês podem entrar nessas casas abandonadas, que muitas vezes estão ali fechadas, cheias de entulho, de lixo também. Como é que está sendo feito esse trabalho? Isso, hoje nós temos mais de 700 imóveis em Goiânia que não estão habitados, estão em situação de abandono. Todos estão sendo acompanhados pelas nossas equipes. Já na segunda quinzena de fevereiro, nós vamos estar fazendo a visita em todos esses imóveis, com a abertura, com o chaveiro, a Guarda Civil Metropolitana, eliminando os criadouros e nos locais que nós encontrarmos problemas, esses donos vão ser autuados.
Agradeço muito pela sua participação, pelas suas informações. Lembrando então, Aloares, Goiás até agora tem mais de 22 mil casos de dengue registrados e 3 mortes. A última morte foi essa da adolescente que você citou no início da nossa abertura aqui, a Fernanda, de apenas 16 anos de idade, ela que também tinha diabetes, estava internada. São 2 mortes em Uruaçu, inclusive a da Fernanda, e uma outra em Águas Lindas de Goiás. Eu volto com você. Obrigado, Camila.